Oração à Mãe de Deus. Trazemos sobre nós o sinal da Santa Cruz, pois estamos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Maria, minha Mãe e minha Senhora, eu vos dou a minha alma e também o meu corpo. Eu lhe dou a minha vida e a minha morte, e tudo o que virá. Deposito tudo em tuas mãos, ó minha mãe. Cobre-me com o vosso manto virginal e concedei-me a graça da pureza do coração, de alma e também de corpo. Defendei-me com o vosso poder de todos os inimigos, especialmente daqueles que me escondem a própria maldade sobre a máscara da virtude. Fortificai a minha alma e que o sofrimento não a desanime. Ó Mãe da Graça, ensinai-me a viver em Deus. Amém. Ó Maria, uma espada terrível transpassou a tua santa alma. Exceto Deus, ninguém conheceu a tua dor. A tua alma não se partiu. Foi forte, porque estava com Jesus. Doce Mãe, une a Ele a minha alma, porque somente assim resistirei às provas e os meus sacrifícios de cada dia. Unidos ao de Jesus, serão aceitos por Deus. Mãe docíssima, e a espada da dor jamais me despedace. Ensinai-me a vida interior. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volveis. E depois deste desterro, nos mostrai-nos Jesus. Bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Estivemos todos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.